Vocês estão sendo recepcionados aí. Os cachorrados aí já reconheceu o bicho. Oh. Oh, esse aqui já tá passando até mal, ó. Ó, ó. Tá bom. Aqui, o filmador. Tá bom. Tá bom. Fábio, só corta essa sobra. Tá bom. Ave Maria. Tá bom. Sai comigo. Não esse pitbull não vai descer, não. Vai pra lá comigo, tá mais pra cachorro. Chico. Esse Chico. O Kleber. Terrível. Só o Kleber me faz. E mãe? Cadê Mauro? Obrigado, boné. Então, chega de filmar e põe sem lá. Bruto, hein? Bruto mesmo, hein? O Maurão já foi. Aí. Pescar. Aonde? Olha lá ele lá, meu avô. Não tinha visto ninguém pra ver. Não viu nada. Gente. Esse aqui. Esse aqui é o famoso, ó. Cuidado que ele morde a tela aí, ó. Esse aqui é improvisado. Quando os cachorros acuam. Oi, paragacinho. Cuidado com ela. Tira ela do sol, maninha. Ela tá novinha demais, já tá até caindo. Ih, ela tá morrendo. Ah, não. Então machucaram ela. É, né? Tá brincando. Tem que dar água pra ela. Não, é. Eu não dou água. O cachorro tá estranho. Tá, não, você tá brincando. Brincando deitada? É, ué, olha. Abençoe. Abençoe. Vem, vem. Graças a Deus. Cadê o chapéu? Chapéu? Você trouxe não? Não. Tira esse chapéu, chapéu. Cadê o Rita que ele marcou aquela? Tá quebrado. De novo? Bicicleta tá quebrado. Aonde? O bicicleta. Aqui. O bicicleta tá quebrado. Ah, essa rodinha tá muito pra trás. Por isso que ela tá empinando. Ela tá lá no meio da roda. Oi, amigo. Vem só usar seu litrinho de água. Não, esse aqui é do Pablo. Tava no carro. É bom pra botar água, mano. Esse aqui é um litro esse, ó. Bora lá. Volta brava lá. Isso aí, aquela chuva. Como pode fazer isso? Como é que a senhora tá? A senhora tá boa? Não, eu sei. Tô bom, graças a Deus. Graças a Deus também. Tudo bom. Tudo bom. Quanto tempo, hein? Aham, uhum, quanto tempo. Apareceu, né, Felipe? É. Foi tanto tempo sumido. É. Tá aparecida. Tá aparecida. Quer sentar? Oi, pessoal. Rapaz. Ó, escaquira. Briga, pessoal. Ah, então aqui tá morrendo, coitado. Oh. Falei, Rafinha. Como é que. Onde é que vai ser feita essa venda dessas cuecas viradas aqui? Faz a divulgação aí. Na feira. Uhum. Tô lá, né? Quanto que tá custando lá o pacotinho? Tá 10. E tem o pão aqui dentro também. Vocês querem ver? Mostra aí pra nós. Ó, oh, pessoal. Fermento caseiro, né? Tá bom, foi? Acho que eu vou desligar. É, vou desligar. Ali tá fritando ainda, vó. Esse ali já tá quase no ponto, hein? Aham. Vó, os cuecas aqui tá quase no ponto já, ó. Eu vou tirar, minha filha. Aham. Tá quase passado. Ó. Ó. Tá quase na hora. Fogão, como é que é? Fala, industrial? Bruto, hein? É bruto. Nossa, o cometa vai fazer tempo que eu não vejo esse cachorro. Tá dando dói ele. Ele não tá bom. O cachorro é guerreiro, hein, menino? Acho que já rodou fazendo, hein, menino? Aham. Uhum. Homem rodado do que peão. Tadinho.
Agora eu botei um negócio aqui, ó. Tem que comprar uma bichinha pra colocar ali. Papel. Como é que é o nome? Papel sufi. Toalha? Não, papel toalha mesmo. Porque tem papel sufi. É no meio. Pequenininho, lá os ratos estavam comendo tudo. Ah, lá tem uns fios muito grandes. Aí sobra o resto de mim, essas coisas. Deus me livre lá de rato. Como é que é o negócio? Os ratos comendo pintinho? Rato comendo pintinho. Os cachorros matam tudo. Lá esses dias atrás, lá faz um tempo, lá tinha 27 cachorros. Só que nós vendeu tudo, deu. Ó! Haha, menor, zero grau, menino. Essa aqui é da graúda, menino. Ó, nós estamos escutando piada aqui, rapaz. Ô, bagaceiro. Essa aí é um caipira, ó. Se der tudo muito de semi. Isso aí dá muito galinhado futuramente, hein? Moço do céu. Não parece ver, não. É galinha, rapaz. Ah, uma tonelada cada um. Esse aqui já tá no ponto. Esse aqui tá no ponto. Tá em casa lá? Quem? Monel, doição. Apareceu lá? Ô! Hã? Apareceu lá empinando de bicicleta, lá, shortinho de malandro. Falei, ah, meu filho, virar homem não, rapaz. Mano, boa, apareceu lá? Não. Ali. Quanto tempo é que eu não vi essa fazenda, deixa eu até que vir. Ô, oh, bezerrada já tá. Ô, eu vi um vídeo lá e eu falei, caramba, velho, lá no parque de vizinho estão tocando. Não, ficou chique, hein? Não, o negócio é o seguinte. Cadê o Felipão correndo aqui, hein? É, ó, o negócio é o seguinte, fala batidinha aqui pra você. Não, que isso, rapaz, pode? Chama. Tem um boi aqui afamado, não sei se você já viu, não sei se não, conhece. Não, nunca vi não, galera. É o Ventania, Ventania vai bruto. Ventania vai bruto falado e respeitado. O desafio hoje é você tentar encostar nele. Na hora, meu filho. Vamos mostrar pra esses pés de macaco aí, esse tal de negócio aí. Ai, boi, segura um chapéu aqui pra mim aqui que eu vou na ventania. Não tem pinhão que tira chapéu não, seu pé de macaco. Primeiramente você vira homem, tá, ô, seu pé de macaco, velho. E rumo uma calça que presta, infeliz. Nessas calças, velho, a cana de garrunço, não. Vira homem, pé de macaco. Depois você vem falar de mim, você, mané de benção, sei o quê, chega de bicicleta empinando, meu filho. Não, não tem essa não, aqui empina é de cavalo. Doido, hein? Ô, bezerradinho aí, hein? Ventania é aquela galera, né? Rapaz, o ventania tá deitado ali, ó. Vai estar tá no jeitinho de você montar nele. Tá bem aqui embaixo, aqui, ó. Batidinho. Não vou? Não. Se montar e não cair, o voo não briga, não. Agora, se você montar e cair, aí a peia é dobrada, né? Porque se além de você ter eu caído... Só o voo não, tem medo de matar. Não, é só na mangueira também. Só no lombo. Bora chegar lá meio devagar pra ele não correr. Achei que nem onça. Dona minha avó assombrada. Ô, ventania, ô, bicho arrombado. Levantou já, pessoal. Assustou. Chegando pelas costas do bicho. Pode encostar, filho. Pode encostar. O bicho tá assustado, ó. Ah, monstrão. Rapaz, menino, macaco, não tira chapéu não, meu filho. O bicho teve que... Não tira chapéu não. Teve que botar o tambor de novo, rapaz. Você tinha parado com esse trem de fugir de cerco. E agora teve que botar de novo. Começou a fugir de novo. Isso aí é porque ele tá fugindo cerco. Fugindo cerco pra ir nas vacas. É, aí... Não, tá bem. Querendo ir pra fazenda dos vizinhos, entendeu? Comer a lavoura. Não, né? Hã? Tem cerco de choca não, né? Tem não.